Vamos lá? Para a música, porque vai começar o jogo. E na hora do jogo, o jogo é um momento sagrado, o jogo é um momento, de seriedade, é um momento de compenetração, é um momento em que tudo para, o coração para, o mundo para, porque agora tem StarCraft. E vamos lá, Swagger, começando em cima à direita, pelo time MVP contra Ryang, começando embaixo à esquerda, pela equipe Axiom Esports. E, gente, esse mapa é um mapa muito maluco. Esse mapa é um mapa muito maluco. Eu vou dizer por que esse mapa é maluco. Esse mapa é maluco porque ele não tem Torre Zelnaga. Corram para as colinas! Olha aí, não tem Torre Zelnaga esse mapa. É um mapa que me lembra um pouquinho o Cavernas Xel'Naga, para quem acompanha o StarCraft há mais tempo. Vai se lembrar que o Cavernas Xel'Naga tinha umas rotas de ataque com um meio inútil, assim. É uma coisa meio curiosa, né? Porque esse meio, ele tem, na verdade, uma rampa bem grande, na verdade, que dá acesso ao meio. No Cavernas Xel'Naga você tinha um meio mais obstruído, fisicamente mesmo. Agora, o que é curioso é que, mesmo tendo esse acesso pleno ao meio, ele é muito pouco utilizado. É muito raro você ver alguém expandindo ali, você ver alguém produzindo alguma coisa nesse meião. Isso se dá principalmente pelo fato do jogador ele se expor muito quando ele expandir aqui, né? Vamos supor que o jogador terrano de cor azul aqui, o killer, coloque um comando orbital, quer dizer, o Yang vai ter mais dois ângulos para atacar. A altura do jogo que ele vai poder fazer essa expansão, ele já vai estar exposto a drops dos seus oponentes, do seu oponente no caso. Então, uma coisa muito importante. E eu falei jogador terrano, eu queria dizer o jogador Protoss aqui em cima, né? Porque o Killer é o jogador Protoss da equipe MVP, que abre um núcleo cibernético. E o Ryang não quer saber de expansão para o seu oponente, não. O Ryang não quer deixar o Killer jogar nessa partida, já coloca um polo de engenharia absolutamente mal educado aqui na expansão natural do jogador Ryang, do jogador Killer, aliás. Esse negócio de jogador azul tá do lado direito e no placar tá do lado esquerdo sempre frita meu cérebro, cara. Tinha que ter como mudar isso dentro do jogo, mas beleza. Núcleo da nave mãe atacando o exterminador terrano, que começa uma pequena agressão na base Protoss. Núcleo da nave mãe tem sido tirado aí como uma unidade de defesa primária, já que ele é tão importante para o exército Protoss. Ele abre tantas possibilidades. Afinal, ele voa, tem um ângulo de visão ridiculamente grande, né? Dá uma olhada como ele enxerga longe aqui. É mais fácil de ver aqui embaixo, ó. Olha só o ângulo de visão do núcleo da nave-mãe, é uma coisa ridícula. Se você imaginar um círculo em volta dele, não cabe nem na tela. Para vocês terem uma ideia, a tela não compreende todo o ângulo de visão do núcleo da nave-mãe. Esse é o nível da unidade. E vem aí o exterminador do jogador terrano, depois de recuperar alguns pontos de vida, vai dar uma olhadinha na base Protoss. Viu aqui a usina sendo posicionada. Jogada clássica de Protoss. Tinha comentado mais cedo hoje, está cada vez mais comum isso. Por poder se defender com o núcleo da nave-mãe, o jogador Protoss pode muito mais cedo colocar essa usina aqui e produzir os seus aprimoramentos. Mas vem aí a expansão natural do jogador terrano. Central de comando já ficou pronta. Comando orbital está saindo agora. E estaleiro sideral vem aí também para o jogador Ryang da equipe Axiom. Lembrando que 4x2, 4x2 ainda tá pressionado o Ryang, viu? A vitória no último jogo não quer dizer que tá tudo bem para ele, não. Tá pressionado, já fez a parte dele, óbvio. Já fez, entre aspas, a parte dele, já deu uma voltada. E agora a coisa ficou interessante. Agora a coisa ficou interessante. Porque o Ryang, depois de derrotar o seu último oponente, ele tem condições de, se ele ganhar mais duas partidas, equilibrar o placar. E aí pelo menos fica, né, fica disputado. O problema é que para ganhar a equipe Axiom Esports, ele precisa ganhar três partidas consecutivas. Ele precisa ganhar três partidas absolutamente consecutivas. Não, se ele perder uma partida, o time MVP vai fazer o quinto ponto e fecha a série com a vitória para eles mesmos. Então, uma situação bem delicada nesse momento para o jogador Ryang. Mas vamos ver, ele tá chegando aqui na base do Killer, começa a preparar uma agressão aqui. O Killer tá jogando bem defensivo, tem três sentinelas ali bem posicionadas. Eu quero chamar atenção para um detalhe importante. O Killer que a gente tá vendo aqui não é o Killer do Chile, tá? O Killer, jogador chileno que a gente costuma comentar, que é o Felipe Zuniga, ele é o Killer que, com R maiúsculo aqui no final e dois L's maiúsculos também. Ele tá jogando pelo time Clarity Gaming, que é um time americano.
Não é pelo MVP. Esse killer aqui é o killer coreano, tá? E vem aí o jogador Ryang atacando a expansão natural Protoss. Olha só, vai forçar que as unidades Protoss venham defender a expansão natural. Mas jogada interessante. O killer não se desespera com a pressão terrana. Coloca ali a sobrecarga de fótons no Nexus, que vai dar um ataque, vai permitir com que o Nexus tenha um ataque como se fosse um grande canhão de fótons. E ele mantém o exército dele dentro da base principal. Isso para não tomar o drop que ele viu que ia entrar, estava quase entrando ali do seu oponente. O Yang chega com a Ambonave, vai tentar fazer esse drop funcionar. Sentinelas estão ali, canhões de fótons estão ali. Nossa, quanto portal, Brasil! Quanto portal e Santuário das Trevas! Peraí. Ele não viu o Santuário das Trevas! Ele não viu o Santuário das Trevas! O Yang não viu o Santuário das Trevas! Ele não viu o Conselho do Crepúsculo! Ele não viu o Polo da Polo de Robótica! Nossa, cara, isso daqui é manchete de jornal. O Ryang tinha que ter andado mais um pouquinho com essa Ambonave aqui para acabar de ver o que o jogador Protoss tá fazendo nesse momento, numa situação completamente maluca agora, porque o portal, até o jogador Terrano chegar para começar a bater, os portais vão ficar prontos. O jogador Protoss acelera a produção desse colosso. Nesse momento, olha aí, não vai ver ainda aquele Santuário das Trevas. O jogador Terrano acelera a produção da lança térmica de longo alcance, acelera a produção de carga aqui no Conselho do Crepúsculo. O jogador Protoss faz o seu primeiro Templário das Trevas, que ele vai usar para atacar a expansão natural terrana, que vai ele vai ser enviado aqui por baixo do mapa. Brasil do céu, olha só, cara, olha só. Se movimenta agora o jogador Protoss para defender a sua base, nada de exército para ele por enquanto, jogando muito bem. O jogador Killer, ai, não vai entrar esse drop de mina viúva nesse momento. Toda a tensão do mundo, Brasil, respira fundo. Você que tá em casa, respira fundo junto comigo, porque vem aí o jogador Ryang preparando um ataque. Vai tentar fazer um drop, ele atrai a atenção do jogador Killer aqui para cima. Mas olha só, mais um Templário das Trevas é posicionado na base principal terrana. Os Templários das Trevas quebram tudo. Vai destruindo todas as unidades, todos os ECS. Está pressionadíssimo o Ryang. É hora de atacar. É hora de vir para cima. Escudo guardião ativado. Campo de força prende as unidades terranas. Mina viúva se posiciona. Vai disparar contra as unidades Protoss. Atenção. Leva uma sentinela. Leva as últimas sentinelas. Jogada sensacional. Terrana. Mas são transdobradas mais e mais unidades. O segundo colosso do jogador Protoss está em combate. Transdobra temporal. Não está sendo utilizada porque a sobrecarga de fótons foi ativada. O colosso cai. Vai tentando atacar as unidades Protoss, não consegue explodir a base Protoss nesse momento. O jogador Ryang, que se mantém ali sob pressão, o jogador Killer se mantém pressionando, o jogador Killer, o colosso sozinho ali, apoiado pela sobrecarga de fótons, mas o Templário das Trevas força o GG! E a vitória é do time MVP, fechando a série com 5-2 sobre a equipe Axiom eSports. Fim de série, meu Brasil.